Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vou ensinar uma receita de xarope para tosse com apenas 3 ingredientes: o gengibre, o alho e o mel. Pessoal, essa receita foi minha prima que me enviou, pois uns dias atrás eu estava tossindo bastante e gripada, sem condições nenhuma de gravar. E após ter preparado essa misturinha e na primeira colherada fez um efeito espetacular. Foi incrível. A tosse começou a cessar. Então assim, eu gostaria de compartilhar esse xarope natural, melhor do que aqueles que você encontra em farmácias, porque eles são feitos com química. E na minha opinião, o melhor é o caseiro, bastante funcional. E o que é bom é para ser compartilhado. Então, se você gosta desse tipo de receita, já deixa aí seu like e se inscreve no nosso canal. Eu gostaria de mandar um beijo para a minha prima Ivanilda e dizer a ela que mais uma vez, obrigada por tudo. Então vamos ao preparo, muito simples de fazer e rapidinho. Aqui eu vou colocar meia xícara de mel de abelha, pode ser qualquer mel, desde que ele não fique açucarado. 2 dentes pequenos de alho amassados. Um pedaço de gengibre pequeno, também amassado, é a mesma proporção do alho. Então agora eu vou misturar bem, não precisa conservar na geladeira e ao tomar é necessário ingerir os ingredientes junto com o mel. Não é só tomar o mel, é preciso ingerir esses ingredientes. Pelo menos você toma 3 vezes ao dia uma colher de sopa e está pronto aí o xarope. Então, se você gostou dessa simples receita, mas super eficiente e que pode ajudar outras pessoas, compartilhe e se inscreva no nosso canal e deixa aí seu like. Eu vou colocar aqui num potinho. E é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!